Você conhece o consumidor.gov.br? Você sabia que você pode resolver seus conflitos de consumo sem sair de casa? Nesse contexto, onde cada vez mais os indivíduos estão conectados e o mercado cada vez mais complexo, a Secretaria Nacional do Consumidor e os órgãos entenderam que colocar consumidores e fornecedores num ambiente público e de diálogo poderia dar muito certo. Foi por isso que em 2014, a Secretaria Nacional do Consumidor do Ministério da Justiça e Segurança Pública lançou o serviço consumidor.gov.br. É um serviço público e gratuito, onde permite a comunicação direta entre empresas e consumidores para a solução de conflitos de consumo pela internet, de forma fácil e desburocratizada. O consumidor precisa verificar se a empresa contra a qual ela quer reclamar está cadastrada na plataforma. Em seguida, o consumidor faz a sua reclamação e a empresa tem um prazo de 10 dias de resposta. Logo após, abre-se um prazo de 20 dias para o consumidor avaliar aquela tratativa de atendimento. Lembre-se, consumidor, a palavra final é sua. Portanto, cabe a você dizer se aquela demanda foi resolvida, se não foi resolvida e se você está satisfeito com o atendimento. Com mais de 80% de solução de conflitos e num prazo médio de 7 dias de resposta, o consumidor.gov.br já registrou mais de 2 milhões de reclamações, com mais de 500 empresas participantes, entre as quais destacamos as grandes empresas, tais como bancos, serviços de telecomunicações, plano de saúde, transporte aéreo, entre outros. Portanto, é possível ao consumidor acompanhar o desempenho de qualquer empresa participante da plataforma, saber seu nível de solução, saber quantas demandas já foram registradas pelos consumidores e compartilhar essas informações. Esta plataforma é monitorada por todos os órgãos do Sistema Nacional de Defesa do Consumidor, seja PROCONs, Ministério Público, Defensoria Pública, Tribunais de Justiça e as agências reguladoras. O consumidor.gov.br também está disponível em aplicativo, tanto iOS quanto Android. Então, acesse a loja e baixe. Se liga, consumidor. O consumidor.gov.br é um serviço público, transparente, simples, rápido e seu. Participe!